Olha a tecnologia aqui, ó. O pó, ele tem o tempo certo. O pó, ele ajuda a fixar a máquina, ajuda a fixar a chapa na máquina, tá? Então, a nossa expertise aqui junto com a Etools é justamente ter esse entendimento para a sua marcenaria não ficar aquela sujeirada. Ó, aqui tá sujo porque o coletor ainda não pegou, tá bom? Mas na hora que tá fazendo o corte, quando tá fazendo toda a parte de usinagem e tudo mais, a expertise é realmente o que faz toda a diferença para que você não tenha sujeira e tenha realmente uma empresa organizada. Pois é, além disso, não é só o maquinário, você precisa ter a capacidade de vender para fazer a tua máquina rodar. Precisa ter pessoas capacitadas. Por isso a nossa imersão presencial é feita para você que precisa, além de um maquinário, precisa de processo, precisa de marketing, de vendas, de pessoas capacitadas. Nossa imersão presencial vai te ajudar a levar a sua marcenaria, a sua fábrica moveleira para o próximo nível. Clica aí agora, garante a sua vaga na nossa imersão presencial.